centro de Manaus. E o mercado é só? É o mercado central. O mercado central na frente, né? É. Tem que dar uma olhada no mercado. As malas devem ser por aqui. Na média deve ser por aqui, né? É, vem pra ir no mercado ali, não tá a moto ali. É, essa é na frente ali. Aqui, velho, se dava nem encontrar, não vai encontrar mais em canto nenhum. Tem que tentar chucar pra cobra, não tem. Aqui dentro, aí. Pois é. Deixa eu encontrar ali logo. Vou botar o lugar pra estacionar a moto. Hã? Vou botar estacionar a moto. É. O melhor Guaraná.